gente está com um estilo, certo? Um estilo completo, com teto solar. E a gente vai ter que fazer um serviço nesse carro e vai ter que descer o teto dele. Aí vamos aproveitar e vamos olhar como que desce o teto, o forro do teto do estilo, beleza? Eu creio que eu não vou precisar descer o teto solar, mas se eu descer o teto solar a gente vai filmar também, beleza? Primeiramente você vai tirar as lateral, que é tudo de encaixe, beleza? Tira os quebra-sol, que é tudo parafuso, ó, ó. Parafuso, não tem segredo. Os famosos puta que pariu, certo? É, também é parafuso Torx. A luz de cortesia dele. A luz de cortesia, deixa eu pegar ela aqui que eu vou explicar aqui como é que ela sai. Ó, ela é encaixada assim, ó. Certo? Ó. Essa parte de cá, ó, aqui tá meu dedo, é só você puxar ela, ela desencaixa. Ela desencaixa, ela é de encaixe e ela desce. Deixa eu prender isso aqui. Ó, e ela desce. Ela desce com a parte dos conectores da chave. Você tira os conectores aqui, ó. Certo? E essa parte é que fica parafusada. Os parafusos são Torx, ó. Você solta os parafusos, tira os conectores também. Ó. E beleza. Então não tem segredo. O segredo é essa parte aqui, ó. Puxar ela, puxou ela, tem dois parafusos, soltou ele, ela sai. Soltou lá os famosos puto pariu que eu tô falando. Ó, o traseiro, a lâmpada ali é só soltar, a lateral traseira, a lateral do cinto, que ela é de presilha também, não tem segredo. Vamos ver se eu pego uma aqui pra vocês verem. Ó, as presilhas são presilhas finas, tem que tomar cuidado pra ela não quebrar, certo? Porque se pra colocar ela aqui depois vai ser osso, se ela quebrar. Costuma ficar no lugar, mas não tem problema. O Luciano tá acabando de tirar a parte ali, ó. A gente tira essa parte aqui, certo? Dá uma luída nela para tirar aquela peça ali e para tirar essa. Aí o forro já vai descer. Aí eu já... Vamos lá, ó. Teto... O forro de teto do estilo solto já, ó. Na frente tem vários acessos, ó. Muito acesso. Muito mesmo. Ó, tem acesso até embaixo, ó. Aqui é o teto, tá o teto solar, ó. A gente achou que não ia precisar tirar ele, a gente vai tirar o teto, beleza? Eu já mostro sem teto, mas aqui, ó, ó, pra quem vai tirar só o forro pra não tirar o teto, ó, tem acesso aqui, ó. Tem acesso aqui que dá pra fazer a coluna, beleza? Ó, aqui dá pra fazer a coluna também, ó, tem acesso em cima, ó. Então dá pra fazer todo o raio da coluna do estilo tranquilo, ó. O teto a gente vai descer e ele vai dar pra ver bastante coisa também. Aqui, ó, os acessos, ó, tem acesso em cima aqui, ó. A chapa da coluna aqui, ela é dupla, ó. Repara pra tu ver, ó, tem outra chapa lá dentro, tá vendo? Mas passa beleza pra coluna, então dá pra fazer ela. Vamos olhar a parte traseira aqui, ó. Ó, a parte traseira tem acesso, beleza. Aqui, ó. Tem tanto acesso de cá com acesso de lá, ó. Beleza? Aqui na lateral, ó. A lateral também tem vários acessos. Ok? A gente vai desmanchando aí e vai mostrar mais.